Muito bem, jovens. Estamos de volta. Vamos aí para a próxima luta. Temos agora morceu contra letal, Team Six. Para quem quiser acompanhar a tabela de lutas em tempo real, é só digitar exclamação tabela. Muito bem, vamos lá, começando o primeiro round. Estamos aqui com o Morseu. Morseu tenta pegar pelo flanco ali, daquele giro. Vai nas costas, Shift Q. O letal responde na mesma moeda. Lá vem o trás F do letal Temos um bom daninho em cima dele. Olha o Shift K chegando de novo. Letal ali quase explodido. O HP lá embaixo. Se não puxar o V, vai descer! Vai ser explodido! Primeira vantagem para o senhor Morceu. Letal conseguiu se recuperar. Puxou o Shift-Q, perigoso. Olha o grab chegando. Implacável. O senhor Morceu não perdoa, mas não consegue finalizar. Um dash muito veloz. Consegue pegar ali o grab em cima do Shift-Q. A finalização não vem, mas na sequência, com o HP muito lá embaixo, o traz F do Morceu garante a vitória para ele. Vemos aqui o Shift-Q. O Morceu foi rápido ali com o Shift-F. Puxou o grabzinho. Não teve um prolongamento ali, podia ter acabado. Letal tenta jogar um trás, um frente é, um shift F, mas acaba ficando ali no meio do trás F do Morceu, o dano entra muito, muito forte. O HP estava muito baixo, não teve como. Vitória do Morceu no primeiro round, 1 a 0. Vamos para o segundo round. muito bem já temos ali o buff da da raban buff da despertada pro letal deu dash foi para cima shift f shift Q chegando temos um daninho olha o grab chegando não conseguiu morceu deixa alguns hits meu deus do céu traz f nem saiu o dragão só botou a cabecinha para fora nem chegou a cuspir a labareda de chamas apareceu para dar um oi e levou para casa vitória do senhor Morceu 2 a 0 para ele jovens